Bom dia, pessoal. Eu sou a Kelly, de São Paulo. Eu cheguei aqui em Maringá ontem à noite. Eu sou a irmã do Tony, que está desaparecido. Eu estou aqui fazendo esse vídeo pedindo, pelo amor de Deus, para vocês estarem me ajudando a compartilhar, a tentando a procurar o meu irmão, conseguir achar ele. Eu estou desesperada. Eu sou a única pessoa da família que está aqui à procura dele. Hoje já vão para um sexto dia. Então eu peço, por favor, para que vocês estejam me ajudando. Eu tô sem chão, sabe? Meu irmão é uma pessoa do bem, ele nunca fez mal a ninguém. E as coisas assim, eu tô sem saber o que fazer aqui. Então eu peço para vocês, se vocês podem estar me ajudando a compartilhar esse vídeo, para que possa chegar o mais número de pessoas possíveis sabendo o desaparecimento do meu irmão. Muito obrigada e conto com a ajuda de vocês.